secretária da Conquista. Para sua segurança, permaneçam sentados enquanto os avisos luminosos de jantar simples estiverem ligados. Solicitamos cuidado especial ao abrir os compartimentos superiores e retirar as bagagens. Fumar e utilizar telefone celular não será permitido no trajeto aeronave e terminal de passageiros. Passageiros em trânsito para Guarulhos, permaneçam a bordo. Essa tripulação, em nome da passarela, agradece.